Show de Vou bola, chamar nosso show de bola. parceiro aqui. Enquanto o Raul não entra, vou finalizando aqui Ei, a minha. Raul! Boa noite, querido! Tudo bem? Boa noite, Kate. Boa noite, Marco. Eu tenho que Bem-vindo, desligar o Raul! telefone. Aí, espero que não caia. Não, não, se cair, aqui é tudo ao vivo, se cair a gente vai de novo, a gente junta depois, vai ficar salva a nossa live. Para quem, o Importante a gente Raul, a passar a casa dele não informação. é. O pessoal da Cannabis aí já conhece essa carinha aí, ativista antigo. Para quem não conhece, o Raul tá vindo a candidato federal para São Paulo. Ele é um ativista aí e um agente político pela regulamentação da cannabis aí no país. Ele faz um trabalho super bacana e vai contar um pouquinho para gente. Tem mais de 10 minutinhos aí, que a gente já passou mais de 10 minutinhos nos outros. Conta um pouquinho para gente quem tu é, qual o trabalho que tu faz, qual as tuas propostas para a área da cannabis. Conta tudo para gente. Poxa, obrigado pela oportunidade de poder me apresentar aqui. Vou falar resumidamente para não tomar muito tempo de vocês e da próxima candidata, a Maísa, também. Bom, eu sempre sou formado em educação física, né? Sempre trabalhei nessa área do esporte e também, além de trabalhar ao lado, ao mesmo tempo, sempre desenvolvia projetos sociais, né? E já tinha essa vivência com o terceiro setor, que já, de certa forma, estava em contato com as pessoas e, de alguma forma, conseguia ajudá-las a alcançar seus objetivos, né? Seja aprender uma modalidade de esportiva e com orientações e coisas que mudam, né, a vida de uma pessoa, assim, coisa simples, né? E acidentalmente, bom, antes disso, né, antes de eu entrar na parte pessoal mesmo, em 2014 foi marcante para mim, né, uma campanha presidencial, né, do Eduardo Jorge, que começou a falar sobre cannabis medicinal. Foi mais ou menos nessa época que eu me lembro que começou a sair na mídia aqui no Brasil, falando sobre isso, né? Mas vive em academia, pratica esportes, com certeza, né, já conhecia alguns benefícios, né, por alguém falar, ou então pela própria pessoa, né, utilizar. Os benefícios para a dor, para a recuperação muscular, que hoje já está mais do que comprovado, né? E podemos falar mais sobre isso mais para frente um pouco. Então, de certa forma, eu já sabia que era medicinal, mas só vim depois saber isso na mídia sendo falado nessa época aí de 2014 em diante. E em 2017, minha mãe, ela sofreu um acidente em casa, caiu, bateu a cabeça, e por precaução ela foi fazer uma ressonância no hospital, e descobriu que ela tinha um tumor já com tamanho considerável, né, 1,2 cm, que já é recomendado a cirurgia, acima de 1 cm, eles já chamam de macroadenoma, que é o tumor, né, adenoma de hipófise. Então, não tem nenhum tratamento, né, a única opção é a cirurgia, que minha mãe se recusou a fazer por diversos motivos, né, além de ficar dependente. Bom, primeiro que o tumor ele voltaria a crescer, né, ele fica um pedacinho lá grudado na hipófise, e o risco de ficar com sequelas irreversíveis é muito grande, além de ficar dependente de muitos medicamentos para controlar os hormônios. E então ela se recusou a fazer, e a gente foi, a sua família inteira ficou sofrendo, né? Quem tem alguém doente na família aí sabe como é que é a dificuldade de como abala psicologicamente a pessoa, né? Mas qualquer doença grave, muitas vezes a pessoa tem a opção de tratamento, né, de remédio, mas e aí gasta, né, uma fortuna, às vezes só para ter resultados paliativos. Mas no caso da minha mãe não tinha nenhuma opção, né, era só cirurgia. Ela passou por 6 neuros, todos queriam abrir a cabeça, né, dela, da forma, não da forma que ela abriu, né, mas vou contar para falar um pouco mais sobre esse preconceito aí. Mas eles queriam abrir, fazer a cirurgia, né? Tinha um último que ela passou, fui com ela, queria fazer aqui por dentro do nariz, colocava uma pinça lá e puxava, mas era uma coisa bem traumática, né? Com riscos bem graves. Então, como ela disse, ela já se recusou a fazer cirurgia, mas ficou um longo tempo muito deprimida, sem nenhum tratamento. E eu fui falando para ela, né? Ó, já ouviu falar de cannabis medicinal? Então ela descobriu depois de um tempo que ela que era cannabis, era maconha. E aí ela ficou um pouco mais receosa, né? Porque
na época dela, para ela não tinha muita distinção entre qualquer droga, era como se fosse pessoa que ia querer roubar para comprar droga, se ficasse sem, né? Coisas que hoje em dia a gente associa mais à noia do crack, esse tipo de droga pesada, né? Mas ela não fazia essa distinção. E demorou, viu? Mesmo ela sendo uma pessoa esclarecida, eu fui mandando estudos e depoimentos até ela aceitar fazer a experiência, né? Com óleo. E quando eu vi que ela já estava pesquisando, comentando comigo sobre algumas coisas que eu enviava para ela, eu insisti bastante, né? E aí eu já me adiantei, já corri atrás de semente de clone, comecei a cultivar. E deu certo, né? Ela aceitou. Na época já estava com as plantas cultivando escondido, mas ela já devia saber, né? Já com certeza. Eu fazia no telhado, assim, tentando dar aquela escondida dela. Mas vi por tutorial como é que fazia o remédio, fiz e ela tomou e já sentiu na primeira noite, né? No outro dia ela comentou os benefícios do sono, parou de sentir dores que ela sentia neuropática, né, nas pernas, por exemplo. E o tumor, a cada 6 meses, ela vai fazendo ressonância para acompanhar o tamanho. E ele permaneceu estável, né, por 1 ano e meio, que já era excelente, né? Porque quando excelente. Já estava afetando a visão periférica dela, com o tamanho que ele já tinha. E depois de 1 ano e meio, então, para nossa surpresa, houve uma regressão bem significativa, né? Ele passou de 1,2 para 0,7. Esse daí é tudo exame feito na mesma máquina, do mesmo hospital, né? A gente segue o protocolo como tem que ser mesmo. Então, tem essa evidência aí, né? Essa primeira evidência. E depois de mais um ano, né? Foi em dezembro do ano passado, houve mais uma regressãozinha, né? Agora foi para 0,5, né? Então, continua regredindo, né? Muito bom isso. E é uma forte evidência, né? Assim como diversas famílias têm a história como a nossa, né? Sabem o poder da planta e sabem como é difícil você começar na desobediência civil, correndo o risco de ser preso, processado, por cultivar uma planta e fazer o remédio que garante a qualidade de vida, né? Que ela sobrevive. Para quem você ama, né? Exatamente. E a gente correu esse risco por mais de 2 anos, até conseguir, pela via judicial, né, o salvo-conduto. E na época foi um dos primeiros, hoje já tem vários, né, já deve estar perto de 1.000. Então, enquanto não tiver pessoas ali legislando nesse tema, o judiciário vai continuar exercendo esse papel, né, infelizmente, porque aí vai sendo individualmente, né, um a um, né, já temos algumas associações também, que comprovam como é fácil fazer, como pode ser feito a baixo custo e distribuído, né? O que não acontece com esses que a gente já tem disponível nas farmácias e também na importação. Então, eu acho que a gente tem que ter, como o Orlando falou, a gente tem que ter opção, né? Quem quer comprar já pronto, maravilha, mas por que na farmácia o preço não é igual da associação, por exemplo, né? Quem quer cultivar também, por que não pode ter essa opção, né? E, inclusive, saiu recentemente agora uma pesquisa da Universidade da Califórnia do Novo México, na Veja, né, falando que o prejuízo anual seria de 3 bilhões de dólares, né, para a indústria dos Estados Unidos, né. Lá, a cannabis já é a nona cultura mais valiosa, acima do trigo, com detalhe que não é produzido em todos os estados do país. E, então, assim, já, lá não é também considerado medicamento, né? É um suplemento alimentar, é vendido livremente, sem receita médica. Então, aqui a gente tem que estar muito atrasado, e eu estou nessa luta, né? Como eu falei, sou professor de educação física, estou no Conselho Regional de Educação Física, como profissional delegado, estou na SBEC, Sociedade Brasileira de Estudos da Cannabis. Então, nós estamos aí já um bom tempo tentando mostrar essa realidade, né? Preparar, de certa forma, as pessoas para uma realidade que já está aí, né? Hoje, com a internet, nada é segredo, não é novidade nenhuma o que a gente está falando, basta qualquer pessoa pesquisar aí e pesquisar o que é nocivo ou não, né? Deve ser discutido, seja para o atleta, seja para minha mãe, seja para eu mesmo, né? Porque, vou citar outro exemplo aqui dos Estados Unidos,
Em 2020, morreram 70 mil pessoas por uso de remédios prescritos, né, opioides. Em 2021, subiu para 90 mil, né? E são realmente remédios prescritos, né? Opioides, aqui pode citar, sei lá, a pessoa acha ruim. Ah, é maconha? Ah, mas você toma Tramal, né? Ah, do óculos, né? Você sabe do mal que faz. Então, por que não discutir? Valium. Né? Vários. Exatamente. A lista é grande. E a lista é grande. Eu faço esse depoimento pessoal, né? Na esperança de que outras pessoas aí, assim como minha mãe, abram a cabeça da como tem que abrir, né? Não como a cirurgia é a primeira opção e única, como eles falavam, né? Porque não é ensinado isso na medicina ainda, só para quem busca se especializar nesse tema. Mas ela abriu, né, a cabeça, e hoje ela ajuda, sabe a importância que fez aí esse depoimento de outras pessoas para ela abrir a cabeça e mudar, superar o preconceito que conviveu com ela, né, já estava enraizado aí. Então isso é uma missão, né, que eu possa estar dando exemplo aí para outras pessoas sigam, né, um bom exemplo. E também a questão do esporte, né, eu posso citar esses dados aí de que como matam, né, pessoas pelo uso de não só esportistas, né, mas que tomam esses medicamentos que são prejudiciais. No caso dos atletas, ainda como convivem com lesões, é frequente, né, o uso desses medicamentos, e cada vez vai tomando mais, porque você vai criando uma tolerância, então eles fazem menos efeito, você vai tomando mais, eles vão fazendo menos efeito. E com a cannabis é diferente, né? A gente sabe que por exemplo, nos Estados Unidos, como a gente tô falando até agora como exemplo, né? Mas é um país que está regulamentado e já é um do precursor aí, né? Dessas lutas, né? Principalmente os atletas de futebol americano e esportes traumáticos aí, que sofrem muito com o uso excessivo desses medicamentos, fizeram uma campanha, começaram, né, iniciaram essa campanha, mostrando e colocando aí para todo mundo pensar, né, e refletir o que é mais nocivo, né? Então, eles estão buscando isso, né? Uma coisa que faça menos mal para eles, com menores efeitos colaterais, né, do que esses aí que são indesejados e que eles sofrem tanto. Não, Raul, você colocou muito bem. Já é mais do que provado cientificamente que a cannabis age na dor, provocando analgesia e, inclusive, a desinflamação, né? Kátia, eu não sei como nós estamos de tempo. Dá uma atualizada para a gente aí. Tem perguntinha aqui, não sei como é que tá. Sim, pode fazer, pode fazer. Se quiser, eu passo aqui, mas pode fazer. Não, legal. O Raul, então vou aproveitar, né? Raul... Não te empolga, que tu vai tomar tigão. A gente Bora, sabe Marcão. Que o PL 399, ele está estacionado lá no Congresso Nacional. E eu gostaria de saber de você, virando um deputado federal, quais seriam os passos que você tomaria ali para fazer esse projeto avançar, número um, se você acha que deveria avançar, se você acha que deveria criar um novo projeto com alguns outros, contemplar alguns outros itens que a sociedade veementemente necessita, né? Ou se necessariamente você comporia essa banca para poder aprovar o PL 399. Como é que você enxerga isso? Ótima pergunta. E, bom, antes é bom contextualizar assim, diversos pontos de vista, né? Para o pessoal refletir um pouco, porque às vezes não é o que eles pensam do jeito que é, né? Qualquer alteração no projeto agora, ele iria passar por outra licitação, ia voltar desde o começo, né? Ele já era para estar no Senado. Houve uma manobra que ele foi colocado para votação no plenário. Depois ele já sido aprovado numa comissão especial, que iria direto para o Senado, ele foi para o plenário, sendo que todos os deputados, a maioria deles tem que ser favorável para ele passar para o Senado, né? E qualquer mudança que seja feita no Senado, ele ia voltar para a Câmara de novo. Na Câmara já passou a fase de alterações do projeto, né? Mas se alterar no Senado, iria voltar para a Câmara. Então, no momento, eu posso dizer que após essa manobra aí, o chamado engavetamento, ele está lá esperando o
presidente Arthur Lira pautar. Na última audiência pública dessa da PL 399, eu estava com o meu login, né, oficial para participar online e fui censurado, né? Fiquei do começo ao final da assembleia ali e vi que não iam me chamar porque já estava acabando, comecei a mandar mensagem, não me responderam. Então é assim que estão agindo, né? Depois era uma desculpa, mas não entraram em contato com o PV para avisar, muito menos comigo, né? Eu sou do Partido Verde desde 2017 e também já participei de audiência pública em Brasília, de um outro projeto que está lá no Senado, também está parado. Mas voltando a esse projeto da Câmara, está tendo um movimento pedindo requerimento de urgência para ele ir para o plenário, e eu fui consultar os líderes do PV, os deputados, né, do PV que são favoráveis ao tema, deputado Bacelar da Bahia, líder do PV da Câmara, e ele me disse, né, para mim, para o presidente Pena, estava junto comigo, que era o Pena, estava falando com ele, fez a pergunta porque eu insisti, e falei, fala também, estava falando de outros temas, eu estava ouvindo, fala, vai pergunta, né, requerimento, e ele disse, olha, esse projeto, se for agora para o plenário, não vai passar. Então, não adianta assinar o requerimento de urgência. Se passar também, não vai ser aprovado, sancionado, né? E aí, teria que ter outra luta para quebrar o veto. Eu posso dar um exemplo também de Goiânia, que foi a primeira cidade, que, se não me engano, que teve o projeto municipal aprovado, né? Do vereador Lucas Quitão. Exato. O prefeito vetou, depois a Câmara, no outro ano, quebrou o veto e está parado. Uhum. Mesmo com a lei sancionada, não houve nenhuma movimentação administrativa, pelo que eu sei, né, de cadastramento de famílias e de pessoas recebendo, mesmo já sendo lei. Então, desculpe se eu não estou bem atualizado, mas a informação que eu tinha era essa. Então, é complicado, né, porque depende de muitos fatores, né? Mas o caminho legislativo federal é o caminho que correto, né? Não o judiciário como está sendo feito hoje. Além desses dois projetos que eu falei, tem também no STF, né? Falando do judiciário, que está lá para descriminalizar todas as substâncias, né? Todas as drogas. Então, o consumo pessoal deixaria de ser crime. E está lá 3-2, se não me engano, né? Estamos vencendo. Então, está lá esperando ser pautado. Temos várias possibilidades aí, né? É claro que o 399 não contempla diversos tipos de uso, né? Mas fica aí o que é melhor, né? Começar. Avanço, é o primeiro passo. Que pode ser alterado depois, né? Não é aquilo ali e não pode ser alterado nunca mais, né? Agora, poderia ser um primeiro passo mais largo? Poderia, né? Mas não, infelizmente, por enquanto, na Câmara foi o que saiu, né? E não saiu ainda, tá lá ainda, né? Tá lá engavetado. Então, o presidente Arthur Lira disse que ia pautar agora depois da eleição, mas, como a gente sabe, eleição, depois vem segundo turno, e esse ano ainda temos o quê? Copa. Então, acredito que 2022... Mas ele prometeu que ia pautar no passado também, antes do... Isso está desde 2015 se arrastando, então acredito que ainda vai demorar um pouquinho... E precisamos de pessoas que nem o Raul lá para poder acelerar isso daí e fazer com que a coisa aconteça. Pessoas como a mãe do Raul ficam aí sofrendo sem informação necessária e que precisávamos ali de uma comoção nacional para que toda essa desinformação acabe e que, de fato, a informação de qualidade chegue às pessoas, né? É bem por aí, né? Então, o que, que a gente precisa? A gente precisa de uma banca grande de pessoas novas lá no Congresso que apoiem a cannabis para que faça isso ser uma realidade para várias outras famílias, não é isso, Raul? Exatamente. Poxa, você tirou agora, antecipou o que eu estava querendo dizer, porque não existe também salvador da pátria, né? Tem que ser maioria, né? E a gente, pelo outro lado, a gente tem inclusive médicos, né, como o famoso Osmar Terra e outros aí, que indiscutivelmente tem conflito de interesse, porque tem ligação com clínica de reabilitação, que é a política que o governo investe, né, destina aí verba para essas clínicas aí, milhões e milhões, né, e então fica aí a reflexão, né,
temos, e eles estão organizados, eles têm muitos deputados, e a gente não tem, né? Tem alguns que são a favor da ideologia, mas acho que com uma experiência pessoal, assim, tem um outro que saiu aí, né, aparecendo durante a PL, né, não lembro de... não vou falar os nomes aqui agora, mas já está aparecendo em todos os lugares, né? Inclusive, você pode ver, não tem mais bandeira a questão medicinal, pode ter evangélico que já tem na família gente que está se tratando, por mais que seja contra outros tipos de uso, que é uma coisa engraçada, né? A pessoa é contra o uso de cannabis, industrializado, regulamentado, a gente está falando, né? Mas não é contra o uso de álcool, inclusive acha ruim se a gente colocar aqui essa comparação, né? Ou do tabaco, mas se a gente tem que comparar sim, né? Quanto a gente desempregada tem aí, qual o potencial de empregos, de renda, de impostos que poderia gerar cannabis, falando de uso não só medicinal, né? Industrial em diversos setores, no setor têxtil, no setor que substitui o petróleo, seja em plástico, em combustível, e não é... Construção. Não é fóssil, né? É uma coisa sustentável. Então, assim, essa é uma discussão que não pode ser deixada de lado também, mas a questão medicinal já está chegando perto das pessoas, né? Já está chegando já na família, ou então na família do amigo, alguém que toma o remédio. Então, estamos atrasados, né? A frase é clichê, mas ela é sempre válida, né? Não vamos esperar aí precisar para ter que apoiar, pessoal. O cannabis está aí, já é realidade, já milhares de pessoas usam no nosso país, no mundo nem se fala, lá fora. Estamos encaminhando para o final. Deixa um recado aí, como o pessoal pode conhecer mais das suas propostas, como que pode apoiar o teu projeto, como que te encontra. Maravilha. Bom, muito obrigado pela oportunidade, fico muito feliz aqui em rever vocês. Quero deixar também agradecimento para todo mundo aqui que está ouvindo, né? E vai ouvir, porque é muito bom que fica gravado, né, para as pessoas poderem acompanhar. E me sigam nas redes sociais, né, me pesquisem sobre todos os candidatos aí, façam seu voto consciente, né, porque esse é a maior força que a gente tem para mudar alguma coisa, mais do que qualquer manifestação na Paulista, mais do que qualquer coisa, é o voto. Então, não adianta fazer manifestação se não for votar, né, escolher seus representantes. Se você não escolher, você vai ser governado pelos que escolheram, né? Então, faça a sua parte. Meu nome está aí, Raul Tami, THAM de Maria, E de escola. Tem bastante coisa no YouTube, tem um vídeo bacana aí que eu tô para lançar, já até lançando uns pedacinhos aí de spoiler, com participação do Eduardo Jorge, também vai ter participação da minha mãe, da médica da minha mãe, doutora Eliane. Então, fiquem ligados nas redes aí, porque a campanha desse ano tá bem curtinha, mas agora que tá começando para valer, né? E agradeço pela oportunidade, fico à disposição sempre que precisarem, contem comigo aí, e desejo boa noite para todos aí. Muito, muito obrigado. Obrigadão. Pô, show de bola, Raul, sucesso para ti. Não esquece, agora acabando aqui, grava um videozinho de um minuto que ele vai ficar nos destaques do cannabismedicinal.oficial. Vai também para o YouTube e depois aqui, que o nosso, já agradecendo aqui o André também, que dá uma ajuda muito forte para a gente aqui em todas as edições do vídeo e está por trás de todas as lives aqui. Ele vai fazer a edição do vídeo e a gente vai mandar para ti também, para que você consiga pulverizar aí nas redes e mais pessoas consigam entender quais são as suas propostas e que votem consciente, né? Em uma causa que vai ajudar milhares. Milhões de pessoas aqui no Brasil. Parabéns aí pela campanha. Faltou o principal, faltou falar o principal, né? Que ficou agora para o final. O número! Isso, tá vendo? A gente está com transmissão de pensamento aí. Todo mundo na mesma sintonia, de ponta a ponta. Dia 2 de outubro, vote Tami, Raul Tami, né? Número 4342 e aperte o verde depois. Pode apertar antes também. Aí, gente, errou bem. Tamo junto.
Obrigado, gente. Tamo junto, querido. Porta sempre abertas aí. Voltamos a bater o papo depois da eleição. Amém. Tchau, tchau. Boa noite. Tchau, tchau. Boa pessoal. Noite.